Entering King's Row. Prepare to attack. Select your hero. Boa tarde, time. Justice will be done. E aí? Beleza? Hello! Opa. Falta a cura. Acho que eu vou trocar pra uma Mercy, hein, velho. Ah, já o Flapjack pegou. Valeu, Flapjack. Attack commences in 30 seconds. Mano, tá boa essa. Tá amarrado mesmo. É. Dá pra pegar o ponto. Pelo menos primeiro. Eles têm uma Widowmaker lá em cima, mano. Vou ter que abaixar, hein? Vou abaixar. Nossa! Valeu, mano. Quase de 8. 80% da minha. 88. Não, fui o preço. Eu tenho, velho. Agora ele tá no ponto. Nem tô com ult. Tô com a barreira muito baixa, mano. Cadê? Objetivo, objetivo, objetivo. Tô de ult de novo. Ia. Agora dele, agora dele, cara. Tá
Foi mal, mano, não deu. Diva, diva, diva. Morreu. Epa, estima, grupa geral, né? Ativa deles ali. Nossa, tô vendo que dano. Viva, volta. Morri. Vamos fazer. Bom, a Triss matou bem ali. Ah, tá preso. Deus, mas eu vou morrer. Objetivo, Tim, objetivo. Bora. Ô, alguém consegue voltar aqui só pra dar um puxão? Vem, talvez. Vem, tá aí, vamos ficar na parte. Pega aqui. Ai, meu querido. Esse rogue aí, mano. Pega aí, tio. A luta aí, bora pra que tu ia. Tudo, tudo. Jogar de novo muito fácil, é louco. Eu acho que eu tive bom aqui. Tem que jogar onda, é louco. Ele só vem nesse primeiro. É, foda. Bora, bora. Aqui tá no carro. Alguém não, só eu. Não tá escuro, não? Tá escondido na pilata. Bora, bora. Aí tá dando comigo aí dentro. Bora, bora, filho. Mano, need healing, velho. Need healing, need healing. Nossa, mano. Kill. Nossa, recuai. Pega o pack, velho. Atrás. Eu fiz um TP, mano. Eu não acabei. Eu tenho outro de novo, filho. Vou lutar e leva a volta. Agora eu me escondi, rapaz, aqui meu. Oh, meu. Não, não, coitado, se quiser dar dano aí. Eu tô querendo dar tempo. É um bicho. Muito low, mano. Oi, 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 mano. Pera aí, 3 segundos pra você ver. Ah, eu tenho ult. Boa. Vamos, time, vamos, time. Tô low, muito low, muito low. Tô muito low. Nossa, tô muito low. Ah, morri. Ei, time, ei, time. Tenta pegar na carga. Carga lá, dois, isso aí, galera. Vamos, galera, vamos, galera. Vou dar um geral. Boa, Tri. Vou filmar aqui. Vou dar um tal, galera. Isso, fiz a batalha. Nossa. Aí, dentro tá com isso, ela não vai ter. Para um pouco com o pai. Oh, foi mal, não deu pra eu fugir aqui. Não, tudo bem. Até que entregamos bastante. Oh. Segurar.
Dá pra dar GG nessa cor. Só mais um tanque, não, mais um heal. Um tanque heal, tá? GG. Boa. Ori, você sabe jogar de healing? Se você souber jogar de healing, deixa eu jogar de Ori. Puta torre, mano. É, eu já acho que não precisa, mano. Já tem Bastion, velho. Então vamos fazer a tela comp. Brincadeira. Aquela Moira ia bem, velho. Tamo com pouco. Dá pra ir solo heal, talvez. É. Justice will be done. Pô, cara, tem que ser bonitão no Ori. Cadê o Bastion, mano? Tá lá em cima. Ô Bastion, parece na janela que eu vou focar você. Aí, valeu. É isso da minha cama. Galera, começou a tentar ficar com baixo, pra ele dar mais dano. Aí, ele voltou a tirar geral. Não precisa ficar tão avançado, mano. A Orisa já foi embora, velho. Aí é problema pra nós, mano. Peraí, velho. O negócio é ficar aqui no ponto, velho. O Domaker tá na reta ali. Já que atrás, Gumba. O que deve estar do lado, galera. Mas é dó, hein, galera. Só tem o de rio todo, ele morreu. Tentando voltar. Vem aqui, dá. Boa, time. Que isso? Eu curto, né? Diva também veio, galera. Ah, peraí, Bart. Boa, Bart. Fica aí mesmo. Fica na RGG. Caraca, o Bart ali. Tá tudo lá. Caralho, pegou o tanque e o healer, hein? Ferrou. Dá pra segurar ainda. Dá. Joga ali, filho, já. Vamos aí. Esse é o Widowmaker, velho. Agora o que eu vou falar? Boa, valeu. Ah, o Jack matou. Boa. Sim, só tenta segurar aí, geral. Tenta chegar rápido, pelo amor de Deus, mano. Eu já tô louco. Calma aí.
8 segundos e eu tenho ult, mano. 7. Baixo não tem ult, Orisa tem ult. Bota tua ult, Orisa. Pera aí, ainda não. Ele vai vir atrás de mim aqui, mano. Need healing. Pra mim, né? Boa. Ah. Falei por isso eu botar ult dela, mano. Tenta pisar no ponto, galera. Alguém. Vai de novo, pô. Puxa no ponto. Pisa. Agora, pega o segundo. Boa. Que isso, cara. Vai muito. Puxa o louco. Cheguei. Tá batendo, chegou, galera. Meu, mano. Valeu, hein? Continua curando. Eu tenho. Boa! Boa! Geral. Ó, vamos com o GG. GG, time. Boa, jogou. Valeu, jogou muito. Ai. Ô, mano. Alô? Já vai? Opa. Espera só um pouquinho. Tá bem. Tchau, G. Oi, mano. Tudo bem aí? Ah, mãe, que pergunta que não se faz essa, hein? Ó. Oh. Não sei se ainda tá muito difícil. E aí, galera? E aí, beleza? Beleza, Vitor. Só falta um tanque. Esse olho de touro aí, podia pegar um tanque. Você é quem que tá aí? Você é o... Sou o Winston. Beleza. Aí, perfeito. Vai dar bom. Beleza. Você? Ah, não. Cara aí. Eu também, mas o olho também é. Eu jogo mais de Rain do que de Winston, na verdade, mas... Como esse mapa aqui é muito vertical, eu gosto do Winston aqui. Aham. Winstonzinho básico. Nossa, eu queria saber jogar de Winston. Da hora ele, né? Stang, eu só sei jogar de Diva e... Diva e Orisa. Eu vou por trás pra tentar pegar aquela Orisa. Ah, quando eu cheguei aqui o soldado já tinha matado. Foi, peguei a Ana. Foi outro, foi Volt. Leva o porco low, Ali. Ele fugiu, me deixa. Fiz de cura. E de low também fugiu. Fiz de cura. Fiz de cura, Ana. Muito obrigado. Leva esse.
Leva do Fish. Foi. Leva o Road, leva o Road. Vacilou. É. Levei o Road também. Bora. Oi. Nossa, o time tá muito agrupado. Nossa, eu esqueci que o soco dele passava a barreira. Eu achei que não passava, não sei porquê. Eu fiquei atrás da barreira lá de boa. Nossa, tomei do Zen, eles vão pegar. Nossa, tudo bem. 91% só. Uhum. Galera, agrupa aí com o Winston. Deve ser o Rude. Droga, ele lutou. Ele, nossa, ele vai segurar até o time chegar. Droga. Não, mas ele segurou e deu tempo do time dele chegar. Mesmo assim, a gente ainda vai pegar. É, funciona melhor assim mesmo. Pelo menos ele conseguiu enrolar o máximo possível. Não mesmo. Ficou dentro do seu escudo. Nossa, ainda matou um. Ficou dentro do seu escudo. Ele devia estar lá dentro, mano. Eu joguei o escudo certinho, barreirão. Jogou o escudo certinho. É, provavelmente ele não viu o ult, ou ele achou que o ult estava do lado de fora. É. Eu pus dentro porque aí ocupa uma área muito maior de defesa, tá ligado? Defende muito mais do que você colocar fora. É, vamos agrupar. Sim. Nossa, e o pior é que eu joguei meu ult lá no meio. Aí quando o ult ia pegar no chão, eu morri. O ult da Tracer, se te matarem, assim, se você jogar o ult, e se te matarem antes do ult grudar em alguma coisa, o ult some. Eu vou entrar. Entrei. Levei mecha. Tá calosaço. É, pega o porco, mano. Se pegar o porco, é levei o porco. Valeu. Puta, mano. Mata aí. Nossa, esse demo hall aí ferrou, velho. Leva o demo hall, pô. De novo, velho. Nossa. Leva esse Zen. De cura. Leva, foi. De novo, tá, cuidado. Certeza. Ah, não, tô não. Boa. Beleza. Nossa, eu tô. Tô 20/3. Matou muito. Isso aí. Não, mas eu tô surpreendido porque eu morri pouco. Foi nem que eu matei um. É, isso aqui é bom. Na mente de Tracer eu mato muito. Quer dizer, na mente de Tracer eu morro muito. Tô com 18. Mas o seu escudo toda vez me salvava. Toda hora. Eu ia morrer ou eu ia entrar dentro do escudo. Boa. Bora. Bora. Por estourando, eu vou pegar um off-tank agora. Eu tô com a maldição do 2045.
O meu rank sempre fica 2046. Eu subo pra 2100 e tanto, no final do dia volta pra 2046. Foda isso. Eu tô assim com 2000. E pior que é sempre o mesmo número. Isso é ouro? É ouro. Nossa, eu não gosto desse mapa. Essa parte redonda aí no meio, eu não gosto não. Ele é bom pra Widow. Esse que vem foi outro. Ah, leva o... Que mentira! Que mentira, eu teleportei pra trás dele. Nossa, eu quase todo mundo! Ah, morri pro... Ah, eu matei um monte de gente. Segura aí, vai. Ah, não vai dar atenção dele, tá tranquilo. Velho. Nossa, eu odeio o Zenyatta por causa disso. É, o Zenyatta está lá de boa, você toma dele. Aí, os caras seguraram, mano. Acho que eu vivo um tempão lá dentro. Vamos tentar segurar, porque, mano, se tiver em 99, só pegar uma vez. Enfim. O Reinhardt foi lá longe, ele vai se matar. É. Não, ele não chegou tão longe assim. Quem que tem aqui? Leva o soldado. Cadê? O soldado foi. Levei já. Olha o Reaper aqui. Levei o Reaper também. Ah, ele ficou invisível. Droga. O Reaper foi. Só falta o Zen. Leva o Zen, gente. Nossa, morri. Mas de qualquer forma a gente ganhou. Ah, não ganhei. Morri não. Só fiquei perdoado. Boa, time. Muito bem. Isso aí. Todo mundo pegando fogo. Da hora. Tá no curandeiro. Nossa, 10 mil de cura de Moira Não, a Moira cura pra caralho, velho. O problema dela é que acaba a cura, mas... Se souber... Não, porque a maioria das pessoas que jogam de Moira acaba sendo DPS, né? Acaba não curando muito, né? Verdade. Se você curar de Moira, ela realmente cura muito. É, cura muito, sim. Aquele negócio dela, o R2, meu Deus, velho. Nossa, é muita cura, velho. Nossa, já tô com 2.781, hein, de ponto competitivo. Boa. Pô, eu não vou ficar quase, não, é, vou parar de jogar, galera, mas senão eu ficava com vocês de time fácil aí.